Esse é o documentário do dia. Que dia é hoje, hein? Hoje. 25. Do dia 25 de despedida do meu primo lá do Pará, Felipe. Um monte de seres estranhos, uma pequena menina. Qualquer coisa se irrita, ou é ela que olha pra cá? Olha pra cá! Pra cá! Olha, Mari. Duas mães doidas aí atrás, doida é o caramba, mas responsável e impossível. A catadora de lenha! O pessoal que tá passando aqui. Eu sei que já são quase 6 horas. Nós ainda não estamos nem na metade do caminho. E só Deus sabe como é que a gente vai voltar. A minha sobrinha do coração.